Oitavo quiz de biologia aqui do bio galera, e o lance é o seguinte, muito mais importante do que acertar e errar esse quiz é você ficar ligadão nos assuntos que estão vindo por aí e você estudar, obviamente, porque o ENEM e os vestibulares isolados cobram muito sistema digestório. Então, por exemplo, fiquem ligados, vocês precisam ter uma tabelinha que fala do suco digestivo, do pH ótimo, OK, do nome das enzimas principais. Beleza? O substrato que elas atuam, beleza? E também os produtos. E sabe onde você vai encontrar essa tabelinha? Aqui na descrição desse vídeo, beleza? Entra aqui que tem um link para uma tabelinha lindona para vocês. Beleza? Então falou de quebra de proteína e enzima produzida no pâncreas. Dessas opções eu só poderia pensar na pepsina, porque ela quebra proteína, mas é produzida onde? Lá no estômago, ok? Então realmente ficou tripsina. Amilase e pitalina quebram amido. Show!